notícia triste. Ou feliz pra quem tá aos costas aqui com essa seleção do mundo. Agora, gol do México aos 34 segundos. No primeiro tempo. Federal. Vamos dar um gostinho pra nós. Aí, Os jogadores vão descer de sapatinho. Pneus, Pirelli, Michelin, jaquetas, macacões, Alpharestar, Tuto, Gainese, Arenés, capacetes Shark, Dorushi, Tex e também camisetas personalizadas. Aproveite já, passe aqui na Moto Show Suzuki. Um rasquinho da Gabi.